os defensores de direitos humanos podem aumentar o impacto de advocacia para meninas e jovens mulheres em seus países? Existem várias maneiras de fazer com que a mudança aconteça, e também muitas maneiras de que os defensores podem encorajar os seus governantes a fazerem mais para proteger os direitos humanos delas. Isso acontece através de relações com a mídia, reunião com os governantes oficiais, organização de campanhas que promovem o conhecimento para o público, e muitas outras maneiras. Mas existe mais uma ferramenta que você talvez ainda não saiba. A Organização das Nações Unidas possui um grupo de ferramentas chamadas Mecanismos Internacionais de Responsabilização, o que podem ajudar os defensores a terem mais poder de influência em seus países. Nós chamamos essas ferramentas de mecanismos de responsabilização porque elas ajudam a fazer com que o seu governo preste contas dos compromissos que eles fizeram com as entidades das Nações Unidas. Isso significa que essas ferramentas podem ajudar a ter certeza que o seu governo está fazendo o que prometeu que iria fazer. Os Mecanismos Internacionais de Responsabilização da ONU foram criados para dar aos Estados conselho em como implementar e estimular desenvolvimento sustentável. Ao redor do mundo, defensores têm utilizado essas ferramentas e tido um impacto enorme. Eles têm ajudado a estabelecer mudanças para os direitos da criança e igualdade para meninas em seus países. Mas por que é importante utilizar os mecanismos internacionais de responsabilização? O seu governo tem como principal responsabilidade fazer com que meninas e jovens mulheres sejam protegidas e autônomas. Ideologicamente, todos os governos teriam que cumprir suas responsabilidades, sem precisar com que outros lhe coloquem pressão para fazer o que eles deveriam fazer. E é exatamente por isso que defensores, organizações de sociedade civil e ONGs estão fazendo um trabalho de defesa para que os seus governos façam mais. Para lembrá-lo, isso é o que nós chamamos de responsabilização. Responsabilização, nesse sentido, se refere a fazer com que aqueles que estão no poder cumpram suas responsabilidades. A sociedade civil também combina as ferramentas que mencionamos antes com os mecanismos internacionais de responsabilização para ter certeza que a ONU também esteja pressionando os governos para cumprirem aquilo que eles prometeram. Quando usados separadamente, os mecanismos internacionais de responsabilização possuem um efeito limitado, mas quando usados juntos com outras ferramentas que influenciam agendas políticas, leis, normas e práticas em países, eles podem ser extremamente eficazes. Esses mecanismos podem fazer com que os governos nacionais trabalhem para assegurar que meninas e jovens mulheres sejam protegidas e autônomas, através de colocar pressão nos governos para cumprirem seus compromissos ou providenciarem perícia técnica. Mas espere aí! Como exatamente se envolver com os mecanismos internacionais de responsabilização faz alguma diferença? Aqui estão alguns exemplos. Isso ajuda a divulgar para a comunidade internacional o que o seu governo está fazendo para cumprir as responsabilidades assumidas. Já que os governos estão preocupados com as imagens deles diante de outros países, eles geralmente não querem ser vistos como não cumpridores de promessas. Através do envio de informações e relatórios à ONU, você não somente ajuda a promover e valorizar os direitos humanos, mas também a ter certeza que a ONU e as suas entidades independentes de direitos humanos possuem um relato correto, realístico e profundo sobre o que realmente está acontecendo no seu país e qual é o progresso que o seu governo está fazendo para implementar os compromissos assumidos. O resultado disso tudo é que a ONU e outros governos poderão fazer recomendações específicas para o seu governo, ressaltando o que mais eles devem fazer. Essas recomendações podem então ser trazidas de volta para casa para fortalecer outras atividades defensoras que você possa estar fazendo em seu país. A gente tem falado muito sobre os mecanismos internacionais da ONU, mas o que são eles na realidade? Para o propósito desse vídeo, enquanto falamos de direitos da criança e igualdade para meninas, gostaríamos de ressaltar certos tipos de mecanismos que são especialmente relevantes: os mecanismos de direitos humanos e os acordos internacionais.
Os mecanismos de direitos humanos que utilizamos são a Convenção das Nações Unidas sobre os Direitos da Criança, em inglês CRC, a Convenção das Nações Unidas sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação contra Mulheres, em inglês CEDAW, e o Exame Periódico Universal, EPU. E o acordo internacional que focamos são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, ODS. Vamos dar uma olhada nos mecanismos de direitos humanos primeiro. A Convenção das Nações Unidas sobre os Direitos da Criança, CRC, e a Convenção das Nações Unidas sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação contra Mulheres, CEDAW, são consideradas tratados de direitos humanos. A CRC foi criada para proteger os direitos das crianças e falava sobre muitos problemas, como, por exemplo, o direito de ser protegido, o direito de ir à escola e o direito de ser saudável e feliz. A CEDAW foi criada para proteger os direitos das mulheres e meninas, requisitando que todos os países acabassem com a discriminação contra meninas e mulheres, tratando elas com igualdade aos meninos e aos homens. Concordando com as convenções CRC e CEDAW, os governos se comprometem a protegerem os direitos das crianças e das mulheres, e eles se tornam obrigados a cumprir com as suas promessas. Esses tratados são considerados legalmente vinculatórios, o que significa que uma vez que o governo concorda com esses tratados, se é esperado que o governo siga com todas as obrigações estabelecidas por esses tratados. Quase todos os países do mundo já concordaram com essas duas convenções. Mas é claro que não existe uma polícia vigiando se o governo obedece à lei internacional. Mas quando um governo ratifica um tratado, eles também estão concordando em passarem por uma revisão regular do comitê para saber como eles estão avançando. Esses comitês são responsáveis por monitorar e revisar como os governos estão implementando os tratados. Não existe uma punição por não cumprir esses tratados, mas isso não parece tão bom para a reputação desse país diante da comunidade internacional se eles parecem que não estão ligando para os seus compromissos. Como que os mecanismos internacionais de responsabilização funcionam? A cada 4 a 5 anos, os países que ratificaram a CRC e a CEDAW necessitam passar por um processo de revisão diante dos comitês, que são compostos por pessoas especializadas em direitos da criança e das mulheres. Quando o seu país passa por uma revisão feita pelos comitês, dois tipos de relatórios são submetidos: o relatório do seu governo e o relatório das ONGs. Isso significa que os defensores e a sociedade civil podem escrever seus próprios relatórios sobre como eles veem as coisas progredirem em seu país e enviar esse relatório para esses comitês. Esses relatórios são muito importantes para ajudar os comitês a entender o que realmente está acontecendo no seu país. Como resultado, o seu governo irá receber recomendações dos comitês que possuem pontos específicos aonde a mudança precisa acontecer e em quais áreas o seu governo ainda precisa melhorar. Finalmente, defensores podem utilizar essas recomendações para acompanharem o que está sendo feito. Você pode fazer com que o seu governo não esqueça o que ele é suposto fazer e que ele continue trabalhando para fazer com que os direitos das meninas sejam respeitados. Então, agora nós temos o terceiro mecanismo de direitos humanos, que é o Exame Periódico Universal, conhecido como EPU. O EPU é um dos mais importantes mecanismos criados pela ONU, porque é um sistema que revisa a situação dos direitos humanos de todos os países. Não importa o quão grande ou poderosos eles são, ou quão politicamente importantes eles são. O EPU analisa o registro inteiro dos direitos humanos no país, ao invés de analisar somente obrigações específicas de um tratado. O objetivo principal do EPU é melhorar os direitos humanos de todas as pessoas ao redor do mundo e fazer com que os governos estejam cumprindo com as suas responsabilidades em proteger, respeitar e concretizar os direitos humanos de todos. O EPU é um mecanismo de revisão feito por pares, que é uma maneira formal de dizer que, ao invés de ser analisado por um grupo de especialistas, o seu governo recebe recomendações de outros governos. É como quando você tem um problema e precisa de conselho.
É claro que às vezes você precisa falar com seu responsável ou mentor para poder obter um conselho de valor e como lidar com o seu problema. Mas às vezes, também é mais fácil se falar com um amigo e até ouvir melhor o seu conselho. É por isso que o APU é uma ferramenta super eficaz. É um amigo dando conselho para um outro amigo. Então, durante o APU, o país que está sendo avaliado tem a oportunidade de compartilhar o tamanho do progresso que ele tem feito e também responder a qualquer crítica. Outros governos podem, então, dar conselhos ao país que está sendo avaliado e recomendações sobre como melhorar. Esse processo de avaliação para cada país acontece a cada 4 anos e meio, independente de quais tratados seus governos se comprometeram a implementar. Similar às convenções CRC e CIDO, no EPU, os relatórios são submetidos antes das sessões de revisão começarem. Como os defensores de direitos humanos podem utilizar esses 3 mecanismos? Você pode enviar relatórios de ONGs aos comitês da CRC e da CIDO, e também ao comitê do EPU. Esses relatórios são importantes para trazer profunda informação sobre o que acontece na realidade. Informação que, de outra maneira, não seria possível para as entidades internacionais terem acesso e que são de extrema importância em relação à situação de direitos humanos em seu país. Participar em consultas nacionais é uma outra maneira pela qual defensores podem contribuir. Governos são extremamente encorajados pela ONU para fazerem reuniões nacionais aonde a sociedade civil, incluindo os jovens, são consultados. Você pode conduzir suas próprias reuniões de consulta em seu país, falar com pessoas diferentes, incluindo meninas, meninos e jovens, para ouvir a opinião deles. Você pode apoiar o seu governo no desenvolvimento do próprio relatório para ter certeza que eles considerem todos os pontos de vista. Você também pode viajar a Genebra, na Suíça, para conversar com outros governantes ou especialistas da ONU, compartilhar suas experiências e pedir a eles para darem recomendações específicas sobre os assuntos que você julga importante. Finalmente, você também pode se envolver através de acompanhar todo esse processo em seu próprio país. Existem várias maneiras de fazer isso, como, por exemplo, trabalhar com a mídia para informar o público sobre os procedimentos e resultados para assegurar o que está sendo publicado ou transmitido possui uma linguagem compreensível. Encorajar o parlamento e legisladores para promulgar ou mudar as leis de acordo com as recomendações dadas durante as reuniões de avaliação. Desenvolver um plano de implementação para a execução das recomendações juntamente com o seu governo. Executar atividades defensoras juntamente com as outras organizações da sociedade civil, que compartilham as mesmas preocupações, especialmente relacionadas aos direitos de meninas. Então, nós acabamos de falar sobre os mecanismos internacionais de direitos humanos. Mas existe outro mecanismo super importante que pode ser usado para aumentar o seu nível de influência e defesa. Esse mecanismo é chamado de Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, ODS, também conhecido como Agenda 2030. Em 2015, todos os países do mundo se reuniram para discutirem sobre como eles poderiam trabalhar juntos para fazer do mundo um lugar melhor. O resultado foi o ODS, uma combinação de 17 objetivos e 169 alvos para conquistar até o ano de 2030. Muitos direitos de meninas e jovens mulheres são abordados nesses objetivos e alvos, mas especialmente existem 4 objetivos que correspondem às prioridades da Plana Internacional, que são Learn, Lead, Decide and Thrive. Em português, aprender, liderar, decidir e prosperar. O objetivo número 4 é garantir uma educação de qualidade e igualdade para meninas e meninos. O objetivo número 5 é atingir igualdade de gênero e empoderar mulheres e meninas. O objetivo número 8 é garantir um trabalho bom para todas e estabelecer um crescimento econômico que beneficiará todos igualmente. O objetivo número 16 é promover uma sociedade que seja pacífica e justa e com instituições fortes. Cada objetivo tem um número de alvos,
que são mais específicos do que o objetivo principal. Por exemplo, no objetivo número 5, você encontrará alvos relacionados aos esforços para eliminar a violência contra mulheres e meninas. Práticas e costumes que são prejudiciais, como o casamento infantil. E também alvos relacionados à participação das mulheres na política. Mas como você pode, na verdade, saber se um governo está fazendo algum progresso para eliminar essas práticas violentas contra meninas e mulheres? Aqui é onde os indicadores entram. Indicadores são ferramentas de medida que mostram o quão perto nós estamos de atingirmos o nosso alvo. Por exemplo, os indicadores de eliminação de violência contra meninas e mulheres olham para o número de meninas e mulheres que têm experienciado qualquer forma de violência cometida pelo marido, namorado, parceiro, pai ou qualquer outra pessoa. Através de contar esse número todos os anos, nós podemos ver o tamanho do progresso feito. Como os ODS e responsabilização funcionam? O Fórum Político de Alto Nível, HLPF em inglês, sobre desenvolvimentos sustentáveis, é o lugar oficial para discutir o progresso dos ODS. O HLPF se reúne uma vez no ano na sede da ONU, em Nova York. Os governos também podem se oferecer para serem avaliados o quanto eles quiserem dentro do período de 15 anos dos ODS, isso é, entre 2015 e 2030. Essas revisões de avaliação podem ser chamadas Revisão Nacional Voluntária, ou RNVs. RNVs também é um termo utilizado para nomear os relatórios enviados pelos governos que tratam da implementação dos ODS. Essas sessões de avaliação permitem com que os governos falem sobre o bom trabalho que eles têm feito para implementar os ODS e também sobre os desafios que eles enfrentam. Como os defensores de direitos humanos podem contribuir à responsabilização dos ODS? Existem muitos passos e oportunidades importantes para você fazer um trabalho de advocacia pelos ODS. Esses incluem implementar, monitorar, medir e financiar a Agenda 2030. Aqui estão algumas maneiras que você pode se envolver com HLPF e RNV nos níveis nacional, regional e internacional. A Agenda 2030 requer que todos os governos consultem uma quantidade grande de indivíduos e grupos durante o processo RNV. Você pode participar do processo de preparação da RNV do seu país através das sessões de consulta que o seu governo oferece. Existem redes no seu país e regiões que trabalham juntas para influenciar as RNVs e o processo de ODS em geral. Você pode se conectar com essas redes e outros defensores através de uma lista de e-mails. Em termos de responsabilização dos ODS, trabalhar em redes regionais às vezes é a maneira que você pode alcançar o impacto mais profundo. Aqui é onde ONGs podem expressar suas opiniões e preocupações e também terem a oportunidade de conhecer pessoas de influência no cenário dos ODS. Todos os anos, a ONU promove reuniões em cada região do mundo para preparar todos os países para o HLPF. Você pode ir a essas reuniões regionais de preparação e compartilhar sua experiência e o que você acredita ser importante. Diferente dos mecanismos internacionais de direitos humanos, submeter relatórios para o HLPF não é fácil. O único jeito de garantir que os direitos de meninas fazem parte da agenda oficial do HLPF é através dos grupos de sociedade civis que são oficialmente reconhecidos pela ONU. Esses grupos são chamados de grupos maiores. Outra forma de participar do HLPF é ir à reunião em pessoa, que acontece em Nova York. E também organizar eventos, falar com representantes governamentais e fazer recomendações. Por último, você tem a oportunidade de influenciar os indicadores existentes ou propor novos e melhores. Você também pode assegurar que os dados que estão sendo coletados pelo seu governo incluem informações específicas que são diferenciadas por gênero e idade, para ter certeza que o progresso do seu governo está sendo refletido nos dados.
Agora que você já sabe a importância de se envolver com os mecanismos de responsabilização da ONU, vamos fazer uma recapitulação rápida. Os mecanismos internacionais de responsabilização são ferramentas que monitoram os tratados e acordos internacionais, como as convenções CRC e CEDAW e os ODS. Os governos que são partes desses tratados e acordos precisam passar por uma revisão de avaliação dentro de um período de alguns anos. A ONU analisa como que esses governos estão implementando os compromissos assumidos nesses tratados. E é aqui onde os defensores têm um papel importante. Quando o seu governo está passando pelo processo de avaliação, sociedades civis podem enviar relatórios à ONU dizendo como que as pessoas estão progredindo no país. E como resultado, o seu governo receberá recomendações da ONU e de outros governos que dizem quais são as mudanças que precisam acontecer e as áreas nas quais o seu governo ainda precisa melhorar. Esses são apenas alguns exemplos de como os defensores podem se envolver mais, participar em consultas nacionais, falar com os legisladores na ONU para compartilhar suas experiências, ajudar o seu governo a desenvolver um plano de implementação das recomendações recebidas, sugerir melhores maneiras de medir o progresso feito e tantas outras. No final das contas, tudo é uma questão de responsabilização. Você precisa utilizar todas as ferramentas disponíveis para ter certeza que o seu governo está fazendo aquilo que é necessário para fazer do seu país um lugar melhor de se viver. Você tem o poder de assegurar que o seu governo não esqueça aquilo que prometeu que faria e que ele continue a trabalhar para fazer dos direitos das meninas uma realidade. Então, vamos ao trabalho!